Conheci uma menina, tá bonita, lindinha e sagaz. Ensina a novinha, e a novinha posa no pé. Olha que novinha tem a bunda grande, ela dança o funk, ela quica demais. Que novinha tem a bunda grande, ela dança o funk, ela quica demais. Ai, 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 ai. Cadê as puta? Nunca nem vi. Então, galera, estou aqui com o Júlio Cap hoje. E aí, galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal do Luiz. E hoje o vídeo de hoje vai gravar Casa Mata Trepa. É mesmo. Esse papelzinho já tá aqui. Quem pega primeiro, vai? O papelzinho tá aqui, ó. Agora ela vai tirar um Joaquim Pô, né? Porque né, tem que tirar o Joaquim Pô, tá ligado? 2-1. É, 2-1. 2-1 não, filho. Não é fácil. E poupar, sim. É. Deixa eu lá. 2-1. Para. Viva. Pega aí. Aqui não é pobre, vai no papel mesmo. Ô, peguei esse papelzinho. Tem que ser 3, tá? 3 papel? É, porque é casa, mata, trepa. Ah, você tem que trepar com uma pessoa. Vamos ver. O que é? O Whindersson. O Whindersson. Eu caso, né? Com o cara é rico pra caralho. Puta que pariu. Tá. Mentira, só caso meu. Deixa eu ver o interessante. Mas o interessante é muito rico. Agora é... Carl? Carl Silver. Carl Silver? Vai dar um melhor. Carl Silver eu pego. Pego, ó, só pra ele. Vou ver quem você vai matar. Agora aqui. Quem você vai matar? Eu mato... Não, eu trepo com o Júlio e mato a Carolina. Tá, eu trepo com o Júlio com o Ciel e mato a Carolina e o Silvio. Tá bom, Júlio. Pode tacar hater nele. Instagram aqui na descrição. Júlio com o Ciel, tamo junto, tamo junto. 1, 2, 3. Ih, eu fudi, mas não sei. Eu coloquei esse nome. Você bom que você tinha da casa da mulher? Quem que é? MC Brinquedo, não sei ainda, vamos ver. É, porque ele pode passar tudo e depois escolher quem seria mais alto. Resende. Agora já sei que eu vou fazer com essa pessoa aí. Eu vou matar. Tá certo, pessoa. Felipe Neto é o caso. Não. Felipe Neto é o trepo. Bosta. Brinquedo é o caso porque é MC, tem contato com o Kevinho lá, boas. E o Resende eu mato. Tá explicado. Sou, não. Já falei sou, direto. Sou, não. Peguei amor. Tá, essa é direto foi uma reta, hein? Felipe Neto, trepo. Não vou trepar com o brinquedo, né? Hã? Não vou trepar com o brinquedo. Conta aqui, meu pai. Caiu aqui. Pegou embaixo da cadeira. Essa pessoa é burra mesmo. Dani Russo. Lê tudo depois você fala. Eu vou precisar desse vídeo. E aí você mata ela, você morre, né? Por mim mesmo. Se ele falar que mata a Dani, eu mato ele. Fanboy. Gabriel. Bart, o do Taking Off Zero. Ele dá pra você entregar. E o último aqui que eu não tô... Olha o moleque aí, foi um bagulho mó pequenininho. Bruno Vlogs. Eita. Agora dá pra matar. Olha. Eu caso com o Bruno. Transo com o Gabriel.
e mata Danilos. Vai ter volta. Cadê os papos que eu coloquei de cima? Eu acho que tá faltando, tá? Tá. 3, 2. Claro que não, filho. Pega a mão mais aqui. Nossa, vê se é burro. Não. Ah, tá aqui, ó. Deixa eu ver. Esse já fica bom mesmo. Bom de bicho. É... Felipe estando. Da hora. Já tirei foto. O que eu posso ler? David Jones. MC Bin Laden. MC Bin Laden eu mato, já morreu já. Tô só com o dedo. David Jones é o caso porque é rico, sempre tá lá nos Estados Unidos, tá morando em São Paulo agora. Felipe Stan é o trepo. Ah, ele tem dinheiro agora também. Tá. As honras. Tá tudo. Nice, nem lembro quantos minutos tinha. Hã? Agora quantos minutos foi? Felipe Neto. Nem sei quem mata. Mítico. Mítico. Ah, sai, sai, já mata. Nossa. Hã? Nossa, você vai matar um dos dois. Eu sei que o Mítico você vai deixar salvo. Kéfera. Mata o Felipe ou a Kéfera? Eu! Eu caso com o Mítico, que ele é rico. Porque tem aquela caminhonete lá. Cata várias. Eu! Ele vai te trair. Eu cata a Kéfera e mato o Felipe Neto. Sai da descrição, pode xingar lá. Ah, bosta, Felipe Neto. Canal dele na descrição, e vai lá e denuncia o canal dele. Tá uma criança. Vou pegar os três últimos. Passar aqui. O que você tá fazendo aqui? What? Eu tô colocando o short aí. Mas deixa ele pôr aqui. Kai Vlogs, que perdeu o canal. Levanta Vlogs. Que perdeu o canal e voltou agora. Você falou com a Catavela no outro vídeo. Hã? Eu falei com a Catavela. Catavela, ou a Dani ou a Carolina Silva. Dani Russo? Chama, fio. Chama, fio. Você acredita? Não, não acredito. Zóio. Nossa, Harry, cara. Eu mato ele, senão ele taca fogo em mim. Caso com a Dani, que ela tá rica. E trepo com a Kai. Aí eu vou cair em cima dela. Eu vou cair em cima dela. Igual no, na Liga da Justiça. Que o Flash cai em cima da Mulher Maravilha. Spoiler. Acabou o vídeo daqui. Então galera, esse foi o vídeo. Mano, esse foi o vídeo. Se inscreve aí no canal. Tamo junto. É, agora minhas redes sociais estão aqui na tela. Inscreva-se aqui no canal. Deixa seu like. E meu canal também tá na descrição, mano. Segue o Luiz, não segue o Luiz. Segue eu. O Luiz é o Mané. Então tamo junto. E é nóis, é o time. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Ela é demais, e o RD já sabe o som que ela contrai. E quando toca, rebola e joga pro pai. Ela é demais, tira minha paz. Ela é demais. Ela...